Tava no Era só chamar. Olha, esse aqui é o que? Tá pelado, é? Tá pelado? Rodrigo, quando o rolê é bom, é isso. Tem três tampas na sua mão. Rodrigo, não quero mais. Olha isso, velho. Que coisa linda. Eu? Não para de filmar, hein? Filma aqui, ó. Não, seu estado natural de vida, o que você faz no dia a dia. Mas eu não faço isso. Eles me obrigaram. Você não sei mais, você faz não. Sabor de mel, né? Sabor de mel. Como a mãe fala, sabor de mel. Não vem vodka, viu? Não tá me ajudando. Não, é nóis, Você, mãe, sabor. Como a mãe fala, sabor de mel. Agora o quê? É, o nome disso é Nápoles. Quando você se perde em Nápoles, acontece isso. A única que salva, sem zoeira, a única que tá salvando aqui, ó. A única que tá nessa imagem aqui, a única que tá salvando aqui. Depois de um evento, chapado. É as duas. É a vida. Sobra aqui. É, sobre tô ninguém. Chapada. Chapadíssimo. Chupado pra caralho, mas. Não chapada. Sãozinha. Sãozinha, tomando vodka. Quando eu de benzinha, tomando vodka pura. É, delícia. Começa o dia. Eu quero ver a foto. Aqui é uma série. Pornô? Perfis que vocês nunca viram. Não é pervertido. Aqui é o pornô, aqui é o pornô. Ó, é a Flávia, eu coloco lá. Você tá perfumando lá agora, você. Perdido essa porra, vai ver. Eu não, botando por, botando no meu canal agora. Não, Bruno, mas você não é diferente. Agora ele é. Só na aguilha. Meu Deus do céu. Vamos ver se ele é bem educado. Vamos fazer, tipo. Deixa um contato. Tem a ver com todos os industriais do mundo do pai. Tá perto, mas aí tá bom. Hein, Bruno? Então ensinei bem. Não vem, então você mano. É. Às vezes a gente. Tipo, a grana que você paga é. Nossa senhora. Ei! A verdade! Eu tô todo esquecendo. Pós-evento aí, curtindo o churrasquinho. Olha, churrasquinho. Churrasquinho do Gótico. O Shield of the Dark, né? Tá virado. Na churrascada. Virado, cara. Tô aqui virado, só na carne. Hoje é domingão. Só fechei o evento. Tô no churrascozinho. Nosso amigo Juan é participante do churrasco aqui, mas ele tá. Tá de cima, Juan! Vem comer, cara! Você vai te matar, porra! Olha aqui. Uma parte, quando não pega, a gente come carne aqui de boa. A gente com. A nossa anfitriã Marcela, que cantou hoje muito. Guilma, fica à vontade. A carne da gente. Mate um boi e um porco. Um pedaço de boi, boi ralado. E o pouco. O pouco trash. E o pouco estragado. É uma linguiça trash aqui. Aí a gente sentou com a carne em cima dele. Ele ia conversar com a orelha da chuva do joelho sem ver. Ele já disse. Mas eu machuquei só uma machucada. E esse aqui ficou mais. Achei que o meu celular tava. Ficou pesado. Olha o outro filmando nós já. Cara, sei eu. As histórias de. Não, relaxa, eu filmei agora, você tinha já rolado todas as conversas. Desde que hora que tá acordado? Quem? Acordado? Desde que hora? Desde ontem, né, acordado? Desde ontem, que pior. No pior que eu não tô com sono não, velho, não tô com sono. Ó, oh, o... Rodrigo, faz uma pergunta, até barato tem espelho no teste? Tem não tem. Eu fui de um que tem. Na verdade, quem liga, né? Foda-se. Quer saber que vai tentar olhar sem espelho ou não? Não, o espelho é bom assim. Ah! Eu levantei. Mano, tá com eu que levantei. Tá parecendo um rumo lá que tentando ficar importado. Aí eu trouxa, tá tipo um rumo antes de deixar ela. Ah, que é bom.
Aí o Bruno é como você. Tem a paixão aí. Ah, não, com certeza. Só que eu acho que eu e a Marcela um pouco mais. Mas ele é um. A gente tem uma amizade, sim, muito forte.